O vice-presidente da República, general Hamilton Mourão, fez a abertura do evento com a palestra Momento Brasil. Os resultados da economia catarinense foram elogiados pelo vice-presidente. O general Hamilton Mourão enalteceu o trabalho que vem sendo feito pelo governo do estado para recuperar as contas públicas, mas também sabe que é preciso investir em infraestrutura para que o estado se desenvolva ainda mais. Mourão destacou as ações do governo Bolsonaro para equilibrar as contas do país, gerar empregos e manter a economia girando, mesmo durante a crise financeira que atinge todo mundo. Antes da abertura, em uma coletiva de imprensa, Mourão falou sobre alguns assuntos polêmicos, como as interferências do Supremo Tribunal Federal em outros poderes. Desde algum tempo há, vamos dizer assim, um atrito entre o Poder Executivo Federal e a nossa Corte Suprema em termos de alguns entendimentos. Isso passou quando o presidente quis nomear o delegado Ramagem para a Direção-Geral da Polícia Federal, que era uma prerrogativa dele. O Ramagem é um delegado da Polícia Federal, ou seja, ele não estava nomeando uma pessoa aleatória, que não tinha nenhum conhecimento, e foi impedido, né, nessa sua ação por uma decisão da Corte Suprema. Depois, né, tivemos ofensas que são feitas aos ministros do STF via internet e que gerou o inquérito que eu chamo do inquérito do fim do mundo, por uma interpretação de que ofensas aos ministros eram um atentado à democracia. Na minha visão, se eu sou ofendido, e várias vezes eu sou, né, eu posso simplesmente ignorar e entender que aquilo faz parte do jogo que nós estamos vivendo, ou então, se eu me considero, né, extremamente ofendido, eu vou à delegacia de polícia, faço um boletim de ocorrência e processo a pessoa. Mas o que nós vemos hoje é que, se eu ofender um ministro do STF, eu posso terminar sendo preso, né, com base nesse inquérito, um inquérito que não tem objeto, um inquérito que não tem fim, e onde o responsável ele é o investigador, ele é o acusador e ele é o próprio juiz. Há pouco tempo nós vimos que o mesmo tribunal ele julgou o doutor Sérgio Moro parcial, né, no caso das acusações e dos processos que o ex-presidente Lula respondeu. Mas nenhum daqueles ministros se julga impedido, né, de decidir sobre casos onde eles são parte. Durante a coletiva e até mesmo durante a palestra de abertura, Mourão falou sobre a Amazônia. Conhecedor da floresta, o vice-presidente comentou sobre a importância dela para o país, para as Américas e sobre as influências de outras nações, principalmente nos discursos de intervir nas decisões de segurança do território. É importante que a gente que vive aqui no Centro-Sul entenda que nós herdamos, né, uma distribuição espacial dentro do nosso país, em termos de divisão dos estados, né, uma divisão territorial muito desigual. Se a gente comparar, a área continental dos Estados Unidos da América é do mesmo tamanho do nosso território. E lá eles têm 48 estados na sua área continental. Nós temos 26. Então isso já mostra o desequilíbrio no tamanho dos estados. Nós temos Santa Catarina com tamanho X, e temos Pará e Amazonas, que somados dão quase 25% do território brasileiro. Mais de 2.200.000 quilômetros quadrados. Isso é uma área enorme. Temos municípios na Amazônia, como Altamira, que é maior que Portugal. Altamira tem 160.000 quilômetros quadrados. Imagina um prefeito sendo responsável por gerenciar isso aí. Ou seja, então a presença do Estado é complicado. O Estado tem que se fazer presente, impedir que as ilegalidades, né, ligadas à exploração de garimpo, exploração de madeira, né, invasão de terras públicas, invasão de áreas de preservação ambiental, terras indígenas, não ocorram. Então nós temos que combater isso aí. Mas nós viemos fazendo isso. Hoje nós temos 82%, 83% da Amazônia integralmente preservada.
ou seja, dentro do que estabelece a nossa legislação ambiental, que diz que naquela região quem tem uma propriedade só pode explorar 20%. Então, nós precisamos tomar todas as medidas necessárias na proteção, na preservação, mas principalmente no desenvolvimento. E aí há algumas ações de determinadas potências estrangeiras que veem o nosso potencial de produção de alimentos como uma concorrência muito forte contra a capacidade que eles têm. Agora, nós produzimos alimentos fora da Amazônia. Dentro da Amazônia, apenas 5%, né, da nossa produção ocorre. Então, são esses aspectos que nós temos que dialogar constantemente, fazer a nossa parte disso aí, mas também não aceitar, vamos dizer assim, interferências na nossa soberania. E a interferência na soberania, ela não ocorre única e exclusivamente por meio de invasão territorial. Ela ocorre por meio de discursos, né, por meio, vamos dizer assim, de oferecimento de ajuda econômica, mas oferece uma ajuda econômica sob determinadas condições. Então, se os países do mundo querem nos auxiliar a preservar a Amazônia, dentro das dificuldades orçamentárias que nós temos hoje, ok, está aqui, nós aceitamos, mas a forma como esse recurso vai ser empregado, ela está dentro da nossa atribuição, não é, como país soberano. Com a proximidade das eleições, o vice-presidente falou também sobre a importância da transparência no processo eleitoral e sobre a participação de todos os poderes no pleito. As Forças Armadas colocaram o general Weber, que é o chefe do Centro de Defesa Cibernética, e que, vamos dizer assim, é o principal organismo que nós temos hoje no Brasil em termos de segurança cibernética. São aqueles elementos que têm a capacidade de nos defender contra os ataques de hackers que ocorrem praticamente todos os dias contra os mais diversos organismos governamentais. Eles fizeram um estudo, apresentaram as suas observações, né? O tribunal, no meu entendimento, aceitou algumas, outras não. Eu vejo isso de uma forma normal, né? Sem, vamos dizer assim, a exaltação que está sendo colocada nesse momento, né? E uma vez que as forças aceitaram pertencer a essa comissão de transparência, eu julgo que o seu representante deve continuar presente lá. Agora, por outro lado, eu também observo que alguns analistas aqui no Brasil, né, eles procuram fazer uma análise preconcebida, né? Eles têm um pacote e querem trazer os fatos que ocorrem no Brasil para dentro daquele pacote. O que eu quero dizer isso? O pacote aqui no Brasil hoje é querer comparar o nosso processo eleitoral com o que aconteceu nos Estados Unidos no final de 2020, no projeto ali da reeleição do Donald Trump, e que foi derrotado pelo Joe Biden, e com os acontecimentos do dia 6 de janeiro de 2021 lá no Capitólio. O nosso processo é totalmente distinto do processo americano, né? Não há nem como comparar os dois processos. E, lamentavelmente, os nossos analistas procuram, né, dizer que aqui no Brasil vai ocorrer algo similar. Não vai ocorrer, né? O que tiver que acontecer na eleição agora, de outubro desse ano, irá acontecer. E quem for vencedor, né, irá assumir o governo no dia 1º de janeiro de 2023. Durante a coletiva de imprensa, o vice-presidente recebeu uma pergunta e um presente de uma repórter mirim, Jamile dos Santos, da Rádio Coração. Depois de entregar um livro sobre a heroína Anita Garibaldi, perguntou qual a mensagem que o vice-presidente deixava para os catarinenses e para os brasileiros. Tu, teus amiguinhos e tuas amiguinhas, tenham uma Santa Catarina melhor e um Brasil melhor. Isso aí a gente chama do pacto de gerações. A nossa geração, que é a geração mais velha, ela tem que entregar um país com mais igualdade, um país com mais emprego, um país onde os três grandes direitos que as pessoas têm, que são o direito à vida, o direito à liberdade e o direito à felicidade, realmente possam, né, existir harmonicamente, independente do sexo, da origem da pessoa. Então, essa é a grande mensagem. Nós estamos trabalhando para um Brasil melhor e todas as pessoas
podem ter certeza que o nosso país tem um grande destino de ser a mais próspera democracia liberal ao sul do Equador.